Boa, boa, rapaziada. Concentração da tropa. Gutão, Evandro, Leandro, ó, tudo uniformizado. Só esperando os danados virem. Festival de pipas aí, ó, de Montemor. Lotado. Ficou. Show, vamos pra cima. Do jeito que vem. Enganou, hein, velho? Logo a raia. Faz parte. Bora. Nós. É, mais um. Sem concorrência. Afastamos da muvuca. Olha. Que nave. Quadradão. Show. Esse é o verdadeiro bambu. Bora de xepa, rapaziada, vem com nós. Boiadão. Cê é louco. Jamaica. Cê tá doido. Salve, Evandro! Sem concorrência. Sem concorrência. Assim que é bom. Sem muito esforço. Show. Mais brothers em ação. Tamo junto! Aí, Alessandro tá lá, ó. Vamos ver se vai dar sorte, ó. Tem uns aparadores ali. Vamos ver o que que dá. Essa aqui não é uma pipa pena, né, mano? Porra, o cara aí, se ele for naqueles dois, eu acho que ele pega, hein?
Não. Aí, vamos ver o que que dá, galera. Aí, rapaziada. Pegamos um cheião da linha aqui, ó. Alessandro tá lá no meio do mato. Vamos ver se a gente pega ali, ó. Peguei pela linha. Deixei cair lá, ó. Vento muito louco, mano. Vai de um lado, volta. Festival lá em cima, rapaziada, ó. Uma hora o vento tá pra nós, outra tá pra lá. E vamos que vamos. Olha. Olha onde nós vai marcar pra pegar mais um, ó. Ó o verdinho ali, ó. Vamos ver se vai dar sorte. Vou mostrar isso aqui pra vocês, hein. Tamo junto. Aí, rapaz, ó. Tá pego, porra. É louco, três. Três rápido, hein. Aí, ó. Show. Ó. Nós. Brotherzinha São. Quarto festival aí em Montemor. Tamo junto. Anil. Aí, rapa. Esse aqui é o N que o Alessandro correu aquela hora lá. Pegamos. Esse aqui foi aquele que eu peguei na linha, ó. Na sequência. Lindo, hein? Depois avistamos o verdão. E tá pego, três. É nóis, rapaziada. Tamo junto. Não é fácil também não, rapaziada. Acabou de cair aqui, do nada apareceu. Girando. Show. Olha o pasto. Ó, que pasto é esse? O festival tá ali, ó. Os pipa tá tudo boiando. Pega a térmica e fica girando. Aí do nada aparece uns descendo. Muito louco. Show. Acabou de cair um aqui, vamos ver se não acha ele. O Gutão ali, ó. Foi num outro que veio junto. Estamos tentando achar. Pelo que nós viu, desceu atrás nessa baixada aqui, ó. Aqui, ó. Ai, que top. Tá pego, maior. Boa. Parecia maior, mas zero bala, ó. Que rabelona bonita de seda. Vermelho e amarelo. Até destaque, tava dando alto. Show. Acabou de cair. Bora! Bora que o carro não chega aqui não. Dois em um. Tô quebrado. Você tá louco. Cadê o cãibra? Vontade de vomitar. Meu Deus do céu. Mas nós gosta, né? Fazer o quê? Dois em um, dois em um. Parvinho esse aqui, hein? Vamos ver esse daqui. Esse já é maiorzão. Dois em um, dois em um. Show! De quem quer? Pai Taon, Luiz da Cunha. Idade sem limites. Show. É nóis. Tá vendo, tá vendo. Tá vendo, tá por aí. Olha aqui. Só na térmica os pipa, ó. Do nada começa a descer. Roxinho. Aqui tem um monte, rapaziada. Um monte, um monte. Não, tudo na térmica, ó. Tem mais de 10 pipa aqui em cima. É
moleque. Sim, mãe. Sim, a carona dele. Brotherzinho azul. Piloto de fuga. Vixe, linha de xepa, hein? Cheia de nó, parece. Não, linha de nylon. É linha de nylon? Ah, é. Vixe, desaparador, então. Bora, mano. Bora, então. Puxa rápido isso daí. Cadê os outros? Tá do jeito que vem. Vamos ver, vamos ver. Boa! É bonitão. Vamos ver onde que é, rapaziada. Clayton Pipas Muralha. Show. Tá vendo aqui, tá vendo aqui? Vai pra cima? Tá aí na frente, vai. Vem com o réu. Boa. Cadê o branco que tava vindo junto dele? Bora, bora, bora. Salve, salve, rapaziada. Aí, ó, resultado aí da xepa aí do quarto festival de Montemore. Aí, ó, Pipa Bambu Bambu será o passado, hein. Festival top, top, top. Muita gente, cara. Parabéns a todos aí que compareceram. Conseguimos fazer uma xepinha aí da hora. Muito sol, mas deu pra gente se divertir, galera, ó. Vários pipinhos aí, ó. Os pipinhos de qualidade. Aí, ó, Luiz da Cunha. Vamos aquele ali, ó. Clayton Pipas Muralha. MD Pipas. Fábio Pipas Baruel, entre outros aí, ó, Gordão Pipas aí, salve Gordão, tamo junto. Aí, ó, Evair Pipas também aqui, show de bola, rapaziada, aí, ó, Guinho Pipas, e o pessoal lá do Parque Novo Mundo aí, ó, VI, tamo junto, rapaziada, deu pra se divertir, e bora colocar pro alto novamente, é nóis, tamo junto. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, dá aquela força aí, deixa o like. Ah, e não podendo esquecer aí, galera, ó, agradecer ao pessoal da Pique aí, parabenizar também pelo evento aí, ao Carlão da Fênix, ao Cezinha aí da ADC, que representaram aí no festival aí, sempre fortalecendo a arte do Pipa aí. Tamo junto e é nóis!